Sejam bem-vindos, galera nerd, muito obrigado por estar participando mais uma transmissão aqui na Twitch. E também essa transmissão vai se transformar num podcast e também num vídeo no nosso canal no YouTube. Se você ainda não é inscrito das nossas redes sociais, vai estar aí embaixo, tem um monte de inscrições para você conhecer as nossas redes sociais também. Você participa e você consegue muitas coisas legais, né? Hoje vamos falar, bater um papo sobre o game Stroful, que conseguiu bater, graças a vocês que nos ajudam, a todo mundo que gosta do jogo, conseguiu bater a meta no cartaz. Estamos aqui com a equipe desenvolvedora, o Kim está participando aqui, o Kim você já conhece do último game que a gente jogou aqui. Sejam bem-vindos, muito obrigado. Se quiser cada um se apresentar um pouco, falar de nome. Seja bem-vindo, quem quer começar? Carlos. Ah, Carlos, começo com você. Boa. Então, eu faço parte do desenvolvimento de mecânica do jogo, né? Então, eu comecei a criar o jogo junto com o Adriel lá em 2015. E estamos aí, né? Desde o começo da coisa toda, fazendo o jogo. Eu também cuido junto com o pessoal da parte financeira, né? Eu sou o Adriel, que o Carlos citou, que começou ali o jogo com ele, a gente morava junto. Era acabando de mestrado e começando em 2015 com o Strife, quando nem Strife ele era. E depois aí fizemos outros jogos que estão aí guardados na gaveta. E agora, nesses dois últimos anos, começamos a produção de fato do Strife e aí conseguimos os 100% e agora já 124%. 124%. Vou fazer 26 mil aqui. Mas é. Olha lá, velho. E o bom desse game é feito por brasileiros e também todo produzido aqui no Brasil, né? O ilustrador tá aqui. Eles buscaram gráficas, empresas que trabalhassem aqui no Brasil. Isso é coisa que dá. Isso traz mais rentabilidade e mais conhecimento para os brasileiros. Ver que aqui no Brasil tem um game muito bem produzido, que começou no cartaz e conseguiu bater a meta, faltando um dia e ainda passou da meta, né? Bateu todas as metas, alcançando todas as metas, né? Quem que vai agora? Eu? Eu sou o Will, o Will Marconi, sou ilustrador, designer também da parte visual, né, do jogo. Eu e a minha esposa, né, a Miriam, ela não tá podendo estar aqui na live, mas a gente fez toda a parte visual que vocês estão vendo aí do Strife, né? Seja no site, seja no Catarse, seja nas cartas e tudo mais. E as ilustrações que eu também produzi, né? Faz aí o Carlos e o Adriel começaram a ter essa visão para trabalhar com esse jogo aí há uns 5 anos atrás. E faz mais ou menos uns 2 anos e meio que eu entrei no barco também para pegar todas essas ideias e colocar elas, né, de uma forma visual para o pessoal poder realmente jogar do jeito que a gente queria. Muito bacana, cada pensamento do jogo foi pensado de uma forma incrível, né? A última vez a gente bateu papo, tava começando o cartaz, acho que tinha 2 semanas ou 1 semana dele lançado, né? E ver toda essa evolução, conseguir bater meta, conseguir... Eu vou ser sincero, eu acho que pelo Kim também foi como fosse uma conquista nossa junto. E o que mandava, os caras conseguiram bater essa meta, pô, que massa, me manda aí as artes aí pra eu divulgar, eu ia no Instagram, manda aí a arte pra divulgar que consegui bater meta, vamos
A gente gostou muito porque a gente viveu junto com vocês essa grande conquista. Foi incrível demais. Foi caro demais aí de vocês. Tá aí desde o comecinho, né? É. Temos seu nome. Eu não me esqueci de anotar o nome da galera. Faz tempo que a gente conversa. É. Agora o Vicente vai falar. Tá, Vicente. É, eu sou o Vicente, eu sou amigo do Carlos há muitos anos. E eu conheci o projeto um pouco tardiamente, né? O pessoal já estava desenvolvendo o jogo, já fazia algum tempo. Eu entrei na equipe mais como dando pitaco mesmo, e ajudando na parte financeira também, ajudando nas ideias de logística e expansão do projeto, né? A gente tem ideias aí de lançar os outros jogos que temos em mente, né? Do mundo de Stranger Kingdoms. E é isso aí, estou muito feliz de a gente ter atingido a nossa primeiro lançamento do jogo, né, da Odyssey. E conseguir bater as metas estendidas, acho que superou até as nossas expectativas mais realistas. Não, é bacana porque o que mais se torna mais incrível é porque é tudo vocês pensando. Porque é tudo uma aposta, né? Vocês começam há muito tempo, vocês já vêm, o Carlos já vem desenvolvendo esse projeto, vocês vão se unindo, cada um com uma ideia diferente, e uniu cada ideia de cada um e fez um grande projeto, que é esse card game incrível que a gente vai conhecer hoje, mais um pouco, né? Dele, que a gente bateu um papo, acho que foi um bate-papo mais de 2 horas de live no Dia dos Namorados, foi incrível o bate-papo. Né? Mas e o bacana foi as novas metas que vocês lançaram, que não, logo que a gente conversou, não tinha meta social, foi lançada lá no ao vivo a meta social, depois foi lançada a meta do pôster, né, com alguns brindes do pôster a mais, que também foi batida, e a meta nova, que a última meta, que foi as insígnias também, né, que conseguiu bater a meta. Foi incrível demais poder acompanhar cada meta alcançada de vocês, né? Hoje tá aqui o Kim. Kim, se apresenta pra galera que não lhe conhece. Você e aí, gente? Belezinha, eu sou o Kim do Nerdtatuado também, ajudando o Faustino sempre. Tô com um projeto bem legal também, que é o Central BGN, que a gente posta novidades e coisas sobre o mundo geek, do board game, do mundo e do Brasil, né? Isso é incrível, hein? E tipo, pode falar. Eu gostei bastante do projeto em si, né? Desde o início, acompanhei lá. Teve gente que me indicou bastante o Strifo. Aí eu quis saber mais sobre o projeto. Já testei jogando com um amigo meu, que foi sensacional. Perdi no último duelo possível e ainda perdi por causa dos dados. Não, isso foi surreal. Foi, era o mesmo ataque, a mesma defesa e perdi o dado. Aí o meu amigo ia ter a capacidade de botar na ludopédia lá. Que venceu a partida, é que lá, observação, ganhei por causa do dado. Olha. É como ele dá. O incrível é isso, né? Que o jogo, você acha que você tá vencendo e os dados ele surpreende, né? Sim. E tipo, eu gostei bastante, eu gosto muito de jogos com dados, né? Eu acho que ele dá um incremento mais quando. Tem gente, eu não gosto de jogo com sorte. Eu acho que fica mais divertido ainda, porque mesmo quando você perde, você consegue se divertir bastante. Já um jogo que não tem essa temática não, é esse quesito sorte, eu acho que ele fica um pouco mais pesado, fica uma. Eu mesmo não consigo me divertir direito. Sim. Eu imagino. E no Strifo eu gostei bastante, as artes são extremamente caprichadas, o jogo é maravilhoso, o fundo das cartas é chique demais. Quando eu vi aquelas cartas atrás daquelas cartas, eu digo, caraca, isso
Isso é coisa de profissional, velho. É genial, velho, na moral. Eu vou mostrar aqui. Estou mostrando aqui pra galera que está nos acompanhando aqui na live que as metas estendidas, né? Que já foram batidas, né? Que foi a meta do jogo totalmente financiado, que foi 21 mil. Já está financiado. Os tokens 3D, que foi 22. Novo líder, né? Também que alcançou. Olha que incrível. O playmat e o poster. O jogo no Tabletopia, né? Versão digital também foi alcançada. Agora falta a gente bater as outras metas, né? Vamos ver se nesse um dia a gente consegue bater a meta de 30, né? O de 26 acabou de ser batido aqui, eu atualizei agora a imagem. É o 26, a gente tá com 26.132 até agora, né? Vamos bater essa meta. Temos um dia para conseguir bater a meta até 30 mil para botar em todo, num Table Simulator, né? Tabletop Simulator. Isso. É. E vamos mostrar aqui a carta pra galera. O Kim falou, olha a perfeição do trabalho do pessoal das cartas. Olha que incrível. Você vê o detalhe, você vê... a ilustração como é bonita, né? Todo cuidado foi pensado para você ter um board, um card game bem feito na sua mão, né? E o mais bonito ainda, vocês estão com aquela versão teste para mostrar para a galera aí? Vocês têm alguma versão teste aí para mostrar? Eu acho que tá com o meu. Olha, deixa eu abrir aqui um pouco mais a tela do Will para vocês verem. Olha a versão teste. Essa versão teste que foi enviada para algumas pessoas. Toda a explicação aí do game, tudo bem explicado, tudo bem detalhado para a galera conhecer bem o board game. É incrível, viu? Tela do Will tá aqui no meio. Deixa eu pegar aqui. Nossa, não virar a câmera aqui. Beleza. Se o Skype me respondesse, eu agradecia. É verdade. Vamos, Skype. Saco. Tá aparecendo aí ou não? Tá aparecendo você ainda. É, não deu pra virar, cara. Esse cara travou aqui. Se vocês quiserem ir falando de outra coisa, eu vejo se eu consigo filmar a caixa pra vocês. Peraí. Então voltando aqui enquanto ele tentar ir arrumando, né? Tipo... eu gostei bastante da originalidade do jogo, né? Você tem uma série de ações que você pode fazer, uma série de táticas, você joga pensando no que seu oponente pode fazer, você fica muito de olho nos elementos, nas pedras elementares de cada um dos personagens, do seu inimigo, para ver se você tem uma vantagem ou se não tem, quem você vai atacar, quem você pode atacar. É muito divertido, pô. Eu gostei bastante do jogo, achei bem original, né? E isso foi fantástico pra mim, eu achei genial mesmo, eu gostei bastante. Tá de parabéns mesmo vocês, velho. Minha gente. Muito legal mesmo. E a troca que troca o elemento dela, Kim? O que você achou? Ah, não, aquilo é roubado.
aqui foi demais pro meu coração, que eu digo, eita, agora eu vou virar o jogo. Aí lancei, quando o bicho era uma carta armadilha, eu digo, caraca, miserável. Eu achei isso fantástico, cada carta ela entra certinho no seu lugar, eu acho isso muito massa. Não sei se eu vou conseguir filmar a mesa aqui. O que tá aparecendo pra você? Que eu não tô vendo mais nada. Você tá aparecendo. Você tá aparecendo, eu tô entendendo mesmo. É, eu vou segurar na mão e mostrar na caixa, mas não vai rolar. É, deixa eu tirar as caras de dentro. Mostrar aqui como que ela tá vazia, né? Que é onde vem as cartas. Os dadinhos. E agora que a gente conseguiu bater os tokens em 3D. Bacana. Que é na... Na mão é mais fácil para vocês conseguirem ver mais ou menos o tamanho dos tokens. Ficou muito bonito esses tokens em 3D, viu? Ficou da hora, né? A barriguinha é bem legal. É, todo um charme maior ao jogo, viu? É, a cor metálica da barriguinha deu todo um... Ficou muito da hora. Segurar um tanto das cartas aqui pra vocês. Que vem 60 cartas de cada facção, né? Então a gente tem 60 cartas dos magos e 60 cartas da Inquisição, né? Então tem bastante carta dentro de uma única caixa. Bacana. Pra vocês conseguirem fazer um monte de combo. Aí é massa. Saber escolher bem os personagens, né? É, o jogo você tem 60 cartas, mas você vai pro combate com 30, né? Então, isso. Você tem que ver bastante aí o que é que você vai fazer, quais cartas você vai escolher, quais cartas que você acha que o seu adversário vai escolher também para você montar uma estratégia melhor. Sim. A gente procurou fugir, digamos assim, de um TCG, né? De uma ideia de trazer carta game, que é Yu-Gi-Oh! Magic, com o Mr. Pack, você, para montar os baralhos, você tem que ficar comprando cartas e acertar o baralho de maneira da maneira mais interessante para a sua estratégia, mas a gente não quis perder essa ideia de montar o baralho, você ganhar com o seu baralho, o baralho que você montou. É muito legal, tipo, eu coloquei essa carta aqui, eu usei ela do jeito que eu pensei que eu ia usar, eu montei o baralho e consegui ganhar por causa disso, esse sentimento que a gente quis manter. Então, por isso a gente colocou essas 60 cartas, então cartas a mais do que é necessário para o jogo base, para o pessoal ter essa sensação de montar o baralho, fazer o baralho dele e ganhar o baralho como um todo. É, eu acho que no caso do jogo que o King fez, a gente usou aquele baralho de iniciante, né? Uma carta que já estava muito e tudo mais, porque era a primeira vez que jogou e não conhecia as cartas. Mas depois que você começa a conhecer as cartas, você vai falar: essa aqui é legal, eu tenho baralho. Ah, essa estratégia eu não gosto muito, então eu vou deixar. Você estava pensando nisso quando eu estava jogando, que tipo. Eu tava jogando aí, conforme o meu adversário era passando a jogada dele, eu pensei, eita, era melhor ter pegado uma outra carta da estratégia, somente eu tivesse ficado melhor. Aí eu fiquei bolando um monte de coisa assim, de novo, focado no jogo, que eu tava jogando, eu podia ter feito. Sim, o primeiro jogo que eu fiz. E o bacana é que, como teve a meta social alcançada, que era mais voltado para duas pessoas jogando, né? Agora vocês tiraram a meta social, que
pode jogar até quatro pessoas. Quatro pessoas, pode ser cada um por si, né? Um, ou dois, dois. Olha. Eu prefiro o Battle Royale. Não, isso não se acabou bem. A gente fez com o pessoal do Game Father um jogo 2x2 e funciona bem. O jogo permite bem essa mudança, digamos assim, que a gente colocou, porque depois vai dar uma mudança. Já está no cerne do jogo. Quando a gente começou lá, eu e o Carlos, jogando com card de baralho normal, e começou a criar os strikes por meio disso, a gente já jogava três, e funcionava muito bem ali no jogo. A gente só não trouxe direto pro strike desde o início, porque a gente pensou, é um jogo de duelo. A gente pensou que o pessoal ia querer um jogo de duelo, mas abriu uma avalanche, mas são dois, não dá pra jogar mais. Daí a gente falou assim, vamos reviver essa ideia aí, então. Daí a gente trouxe essa possibilidade. Então eu posso dizer que ficou até mais fácil de vocês reviverem, né, essa questão de dois ou quatro jogadores, tudo devidamente, porque vocês começaram a produzir ele assim, né? Isso. Como eu falei, já estava no cerne do jogo. Então, era só uma questão de a gente ver as habilidades, se as habilidades elas conversavam bem e tudo mais. Então, desde a mestre vendida até agora, a gente fez testes, viu que está funcionando bem mesmo. Que as habilidades elas surgiram depois, né? Surgiram quando a gente já estava nesses 2 anos aí, já trabalhando bem em cima da horda, já estava sendo criada, e do jogo em si, ali, das habilidades de cada troca. Então foi só uma questão de a gente ver se estava funcionando bem, se não estava dando problema lógico com habilidades e tudo mais, e deu certo que a gente fez. Está funcionando bem, dá para jogar bem sim. As mecânicas permitem e não teve problemas lógicos aí das habilidades e tudo mais que poderia causar. Nossa, o que vai acontecer agora que tem 4 pessoas? Então, deu para trabalhar bem isso aí. Bacana, bacana. E o interessante é isso, né? Que vocês foram gradativamente produzindo o game, não foi uma coisa tipo, vocês pensaram há anos e vocês conseguiram criar toda a mecânica de até para o lançamento, até para ajudar a forma de trabalhar, né? Porque vocês fizeram uma meta social, fizeram um marketing em cima disso, fizeram um projeto interessante que fez com que as pessoas que gostam de card game comprassem a ideia, apoiassem o projeto. Se você ainda não apoiou, falta um dia para você apoiar. O link vou colocar aqui no texto aqui, vai estar no texto aqui do bate-papo. O link para você apoiar tá aqui, certo? Só acessar cartaze.me/strollfull e apoiar eles. Vamos ver se a gente consegue bater a meta de 30 mil em um dia. Olha aí. Não é? Olha. Seria show. Vai ser show, vamos. Vamos conseguir. Isso aí. Os dados de vocês foram personalizados ou vocês só compraram um estilo assim legal e... Acho que o cara sabe falar melhor dos dados, né? É, não. Esse estilo é o estilo da fábrica mesmo, que a gente pediu, né? E então eles tinham um dado memorizado, a gente podia escolher a cor. E aí a gente conseguiu fazer assim, que a ideia nossa é manter esse estilo mesmo. Então, o pessoal perguntou muito sobre expansão.
também para deixar isso mais simples, a gente poder lidar. Então, por exemplo, cada nova facção que a gente criar, a gente pode escolher uma cor nova e manter esse estilo marmorizado daí, né? Ah, legal, muito bacana. Eu achei massa os dados meio... assim, combinando bastante com a capa do jogo, com o fundo da arte também. Aí eu quis perguntar esse nome pra ver, mas não tá na live, aí eu dei um vídeo pra perguntar depois. Ainda talvez isso mesmo. Mas assim, por mais que ele já seja um patrão de fábrica, esse a gente pegou, a gente escolheu essas coisas pra combinar com o estilo que a gente compra pela tradição, né? E a ideia é continuar fazendo isso mesmo. Mas a pergunta que eu acho que todo mundo vai fazer quando vem a próxima expansão, olha. Eu acho que todo mundo já deve fazer essa pergunta, né? Tá, então assim, pra quem se questionar isso, eu já esqueci uma pergunta sobre as questões de empresa, né? Igual a gente chegar lá. Então, nosso processamento vai acabar amanhã. Acabado o prazo do Catarse, aceitar os pagamentos e tudo mais. Que é o período que a gente vai ter para organizar as coisas que vai ser. Por quê? Falta ainda a gente criar as nossas cartas, as metas estendidas, as protegidas. A gente tem que o pessoal acompanhe para a gente, participe com a gente no Discord, nessa criação, no balanceamento, no teste dessas cartas. Principalmente para o pessoal conhecer o processo. Eles vão ver que o processo não é muito rápido, né? E demanda algumas coisinhas que a gente vai ter que fazer, desde a decisão da arte até chegar lá na frente do balanceamento. Mas é legal o processo, principalmente para quem quer produzir jogo, vai ser bem legal poder acompanhar isso. Então, o que acontece? É que esse prazo que a gente colocou de entrega até novembro é o tempo de a gente resolver essas coisas, imprimir tudo, fazer as caixas e ter uma folguinha para caso tenha algum atraso, né? Bom, o que acontece? Nesse meio tempo, se a gente perceber que as nossas tarefas já estão ok, a gente não tem muito mais o que fazer, aí a gente já consegue começar a pensar se de fato numa expansão, que é realmente o que a gente está perguntando. Mas ano que vem, né? Que a gente tem que cuidar desse que tem agora para ele conseguir ser certinho. Sim, sim. E o que a gente pensa daí? Dentro da história que a gente colocou, todo o cenário do jogo, tem muito mais coisa do que tem nesse jogo, ele é só um recortezinho. Então, o nosso conceito para esse card game foi pegar um dos conflitos que estão acontecendo na história e narrar ele a partir do card game, mostrando as pessoas que estão participando e tudo mais, né? Então, a nossa ideia com a expansão seria fazer isso de novo. Então, seria uma expansão de Jawar, a gente vai escolher dois novos reinos da história, um conflito entre eles, e aí que a gente consegue fazer uma caixa igual a essa que a gente tem hoje, mas com todo o material, tipo, outros dados, outras cartas e tudo mais. E pensando em nível de história, contando mais um evento. Mas pensando em nível de mecânica, seriam daí mais dois decks que interagem com os dois decks que já existem hoje. Então, quem tiver a caixa base, que é essa que a gente tem hoje, tá ok, ela é totalmente jogável, por até quatro pessoas, só que a expansão também seria jogável até quatro pessoas. E aí, se quatro pessoas quiserem cada um pegar um reino, como expansão vai ser tudo ok também, né? E a ideia nossa é pensar assim, a gente não quer criar uma dependência e falar assim, ah, tipo, ah, vou comprar um reino, mas não vou poder jogar porque você tem um reino, vou ter que comprar outro. Não. Ainda que cada caixa a gente quer que seja para quatro jogadores mesmo. E se você acha tudo, é ótimo. Isso é ótimo, eu apoiei isso aí, eu achei maravilhoso isso. Sim, sim. É que eu acho que no caso nosso, como a equipe toda é de jogador, a gente sabe como a gente se sente quando as empresas fazem isso, né? Tipo, a gente compra componente extra. Pois é. É outro nível, né? O bom é isso, que vocês são jogadores, vocês estão pensando também em quem vai adquirir o game. Vocês não estão só fazendo por fazer, né? Vocês jogam, vocês sabem o que o mercado quer, o que as pessoas que jogam gostariam de ter também, né? Uhum. Vocês têm todo esse cuidado. Sim, sim. Desde o começo da criação do jogo, como eu até escrevi outro dia no Mundo do Catarse, né? Ele foi um jogo feito porque a gente queria jogar alguma coisa. Não foi um jogo pensado em vender. Então, a gente só foi pensar em produzir comercialmente porque a gente percebeu que as pessoas gostavam de jogar ele, né? Então, o objetivo era realmente ter uma coisa pra jogar. E aí, isso acaba sendo um elemento muito forte que foi guiando todo o processo depois, né?
Porque, por exemplo, quando a gente foi tomar as sessões de arte, qualquer ideia também que a gente discutia ali, coisas que a gente ia gostar como jogador, né? E assim foi, sempre nessa linha de pensamento, né? Bacana. Quando vocês estão falando aqui, eu estou tentando subir também no YouTube aqui, fazendo o teste aqui, para subir a live também junto no YouTube, já tá nos dois. Estou abrindo aqui o OBS e vendo aqui os testes aqui para ver se a internet aguenta, né? É, isso aí. Isso. Mas... a gente teve agora na Inquisição, no Rubinho, né? Vocês já têm arte pra eles ou só vão revelar depois? Ou vão pensar ainda como é que vai ser esse sistema? Ou você já tem alguma coisa com habilidades prontas e tal? Não, nada feito. É, a gente deixou isso aberto pra comunidade fazer com a gente mesmo. Ah, entendi. É, o mesmo vale não aparecer dentro dos magos, né? Já que já tá batendo aí. Seria Sim. legal, é muito legal essa ideia de novos magos e tal, porque foi um novo líder dos magos, né? Que bateu, e um pra Inquisição agora, né? Pronto. Isso. Eu acho muito, muito legal e divertido ter mais líderes e tal, porque ele estava expandindo bastante o universo e conhecendo novas personagens, né? Então, o que aconteceu? Agora, né? Assim que a gente começou a live, bateu essa meta dos 26 mil. Então, deu certinho, líder pra cada. Pelo que a gente tá vendo nos relatórios de apoio, mais um pouco, sim. Né? Então, a gente provavelmente pode ser que a gente chegue nos 29, 30. Então, talvez a gente vai ter quatro cartas, né? Duas pra cada facção. E a gente já teve uns apoios de cartas exclusivas também. Que ele era apoio lá de Dia da Pessoa, bacana. E aí já conversei com o rapaz que fez o pedido, né? A gente vai fazer junto, vai participar do processo todo também. Ele está desenvolvendo jogos também, então para ele vai ser bem interessante, né? E então é isso, a ideia é a gente adicionar mais cartas, o pessoal conhece o processo todo. Muito provavelmente vai ser um processo parecido com o que a gente vai fazer com as expansões, porque a gente já conversou, por exemplo, sobre trazer os playtests das expansões para o pessoal que apoiou a gente, antes da gente lançar a expansão de fato, né? Seria bom, é bom que gera um... Desculpa, atrapalhar. É bom que gera uma interação já com as pessoas que você já tem e faz a pessoa querer continuar nesse universo, né? Que é o universo que vocês criaram. Sim, exatamente. E a gente conversou também que é o seguinte, há duas linhas de expansão possível hoje, né? Então essa que a gente está pensando mais em fazer seria a seção de reinos, mas a gente também pode fazer uma seção de tropas. Então o que acontece hoje é que tem 60 cartas por facção. A gente poderia fazer mais cartas para ter 120. Então eu posso fazer tanto uma expansão que seria mais... horizontal, pensando em posições de facções novas, né? Ou uma expansão mais vertical, pensando quanto que cada um pode ter. E aí, com o tempo, né? Conforme o jogo foi crescendo, os anos passados, a gente pode pensar várias linhas de como crescer. Sim. É, isso é o Strike, né? A gente pode, como a gente falou, Strike Heroes é um universo grande, tem que ver, a gente pode sair com outros jogos, não só card game ou outras vertentes aí, então dentro de Strikinhos tem muita coisa e fora dele é limitado, então a gente pode ter eu tava falando pro Carlos até, a gente conversando e eu disse, porque como o universo você se passa num reino em um continente, né? Tem muita coisa ainda para expandir, muita coisa para fazer, vocês podem fazer o que quiser, já Sim. que tem tanta carta branca e coisa em aberto, né, para poder resolver isso. Com certeza. É bacana. É muita coisa que o universo permite vocês fazerem, né?
Isso que é o bacana, né? Que vocês têm um universo gigante para vocês trabalharem. Sim. Tem muita coisa. Eu sugeri. Inicialmente seria a expansão começar a mostrar mais universos, mais coisas do universo, né? Porque é bacana, porque você trabalha conquista de terreno, vamos dizer assim. Você vai conquistando os reinos, essas coisas. Então, até dentro disso tem outros jogos dentro desse universo, né, Tu? Então, pra quem gosta de lore, quiser entender um pouco mais o que a gente está fazendo, a gente começou a desenvolver a Wiki já, para poder escrever melhor lá. E como eu comento, né, esse jogo ele começou em 2015, só que em 2015 mesmo, a gente já adotou as mecânicas dele para um wargame, que existe também, ele é jogável, a gente joga desde os 2015 também. A gente só tomou coisa que já está para frente, mas só que ele fica muito maior que esse, então a gente tem que ter um pouco mais de experiência para poder lidar com isso, né? E nele a gente trabalha muito mais os reinos, porque até cada jogador joga com uns 14 reinos. Então entra tudo de uma vez, né? São coisas que a gente quer pensar mais pra frente. E conforme a gente foi jogando esses jogos, a gente sentiu muita falta de um RPG também. Então também nasceu um RPG em 2017. Que a gente joga desde 2017 para a gente testar, expandir, fazer crescer. E aí, conforme foi crescendo, a gente foi adicionando cada vez mais detalhes sobre esses reinos, sobre geografia e tudo mais, né? Então, por exemplo, no RPG mesmo, a gente explora muito mais detalhe as relações dos personagens. A gente está escrevendo um sistema de quest para esse RPG, que daí esses personagens aparecem, a gente tem uma forma de tomar decisões que não são simplesmente combate, mas envolve muito mais questões morais, como que os jogadores lidam com isso, né? E o que é legal também é o seguinte, o que a gente pensa para esse jogo hoje, para o card game, é que a gente trabalhou muita mecânica diferente nos outros jogos. Então, por exemplo, vocês vão perceber que nessa versão do card game, vocês têm arqueiros ainda. Então, arqueiro e outras classes, elas existem, então a gente já trabalhou bastante nos outros jogos. São coisas que vão vir para cá ainda. A gente está discutindo bastante, por exemplo, personagens que lidam com animais, personagens que são metamorfos, tudo isso já existe na lore, né? Sim, entendi. Bacana. Isso faz com que se torne incrível mais ainda o game, né? Você coloca arqueiro, você coloca outras classes, você faz com que a galera se pegue mais gosto pelo game, vá conhecendo mais o universo. O tão grande que ele é. O Carlos falou hoje, ele falou que tem metamorfos e tal. Já comecei a imaginar um monte de coisa de metamorfos já na parada. Do tipo, se um desses líderes de uma Inquisição ou dos magos é um metamorfo disfarçado pra causar o caos, ou do tipo, se numa batalha eles iam roubar a habilidade de outras pessoas. Eu fiquei, cara, que universo incrível, velho. Você criar um universo muito facilmente expandível aí pelo mundo, pra qualquer língua, pra qualquer coisa. Eu achei isso brilhante. Eu acho que quanto mais tempo você tem trabalhando num negócio, mais ele fica legal. E o fato de vocês estarem nessa desde 2015, só tenha a crescer e aumentar o jogo de vocês, né? Sim. Faz com. Oi? Estamos tentando aqui transmitir, estamos ao vivo também no YouTube. Vamos ver se dá certo essas duas conexões. Estamos ao vivo nos dois. Galera, se ficar lento em algum, comenta aí que a gente vê, né? A gente vê. Pode mandar perguntas aqui no chat, no chat no YouTube. Tá os dois chats aqui abertos, a gente tá prestando atenção, né? Qualquer coisa é só falar. Eu vou botar aqui na tela do YouTube que não tá a imagem do cartaz. O cartaz, ele está quase, ele já bateu a meta, mas precisa bater ainda mais um pouco a meta, né? Vamos bater essa meta para conseguir tudo que
A meta é maior, vamos conseguir 30 mil, só falta um dia. Né? Só falta isso aí. Só falta um dia. Pra vocês acessarem. Pode mandar perguntas. Cartaz tá aqui o link. Comenta aí como é que tá o áudio também. A gente tá transmitindo pela primeira vez nos dois links, YouTube e na Twitch ao mesmo tempo. Se der um lagzinho, vocês comentam que a gente vai tentando resolver, vai baixando configuração ou algo do tipo para trazer um bacana um conteúdo aqui para vocês. Olha aí. Já bateram a meta de 26 mil, né? E a meta de 26 mil é um novo líder da Inquisição, né? Vamos ver se a gente consegue fazer um novo líder dos magos também. Conseguir mais um playmat e o pôster, né? E mais a meta no Tabletop Simulator. Vamos trabalhar para essa meta, conseguir bater a meta em cima de meta, né? Ah, Faustino. Pode falar. Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Então, aqui, você tá falando das metas, né? Acho que é interessante mencionar. Ali nos 25 mil a gente teve a Tabletopia, né? E nos 30 mil tem o Tabletop Simulator. Eu acho que é legal agora aumentar o que a gente tá pensando com essas metas, né? Aqui a gente abriu agora, bastante gente até veio perguntar, né? Mas o pessoal que tinha testado já pelo Tabletopia. Hoje, como que está o Tabletopia? Ele está escondido numa das contas nossas, né? E a gente só estava abrindo para playtest mesmo, para a galera querendo conhecer o jogo e tudo mais. Mais do que justo, né? Antes de falar assim, bater o martelo, eu quero esse jogo. A galera queria conhecer, ver se valia mesmo a pena, se a arte, como fala, era a única coisa que chamava a atenção do jogo, porque a justiça acontece, né? E daí aí o pessoal curtiu bastante o jogo, jogando ali no TV do Rio, pensando aí nessa pandemia, foi a forma como a gente achou para a galera conhecer melhor o jogo. E agora que passou o Tabletopia, tudo que for passando ali nas metas, a gente vai adicionar nesse Tabletopia. Então, o playmat vai ser adicionado lá, tudo certinho a gente vai colocar lá. E ele vai ficar público na página do Tabletopia para quem quiser acessar o jogo de maneira digital, consegue ali direto pelo Tabletopia. No caso do Tabletop Simulator, ele já abre as opções de jogo, não é simplesmente subir uma imagem para você simular uma partida. Você consegue através de uma série de scripts, uma série de programações, você consegue deixar o jogo mais digital e não simplesmente simulação. Hoje, o Tabletop Simulator já tem funcionado. Os sistemas que estão ali a maior parte dos sistemas que estão ali no Catarse, que está citado, a gente conseguiu já fazer o script para isso. Então, as suas cartas, você está visualizando elas em todo momento, né? Como no jogo físico ou no Tabletopia, que você tem que ficar puxando a carta para a mão para conseguir ver, elas já ficam visíveis para você e escondidas para o oponente. Tem a opção também de montar o baralho automaticamente, então não precisa ficar puxando cartas da baralho, então as cartas já estão ali dadas. Tem a opção de
de montar a mesa de maneira automática. Então, a gente está conseguindo automatizar aí bastante coisas pelo TV450, a gente está começando aí esses 30K, a gente libera esse mod para o público. Daí eu acho que para a galera sentir um pouco aí de como que está funcionando no Terremotoria, a gente poderia, não sei como que está com vocês funcionando a live, mas a gente poderia levar para lá e a gente fazer uma partida. Vamos? Sim, seria legal. Seria legal, manda. Sim, e completando só aí com o Tabletop Simulator de vocês, eu não vi como é que tá o Tabletop, eu queria no Tabletopia, né? Mas eu vi que tem opção de deck, montar no momento, as cartas, e tem uma que é as cartas do campo estão sempre visíveis para a pessoa, né? Fica mais fácil de pegar a estratégia do que ficar puxando cada um, rodando para ficar analisando. E quando você revela a carta, que a outra pessoa fica sabendo, eu digo, tá, isso ficaria muito bem trabalhado, isso ficaria muito legal mesmo. Sim, essa parte a gente já conseguiu colocar bem, ela funciona bem no... mandei o link aí para vocês. Funciona bem no Tabletop Simulator, ele só está correndo bem nos últimos bugs que apareceram, mas de maneira geral tem dado certo sim a essa opção. E fica. Você tem uma visão melhor do seu campo, você consegue ter uma noção das cartas e tudo mais. Que no físico, de maneira fácil, você vai levantando a carta ali e é rapidinho ver. Mas no digital é um pouco complicado esse manejo. E pelo tempo próximo aí, a gente conseguiu colocar essa opção de deixar o campo todo visível. Sim, sim, bacana. Vocês conseguiram entrar? Eu tô tentando aqui pegar o login do da Steam, que eu coloquei no login da Steam e tem que mandar receber o e-mail. Eu já ganhou uma vez, já vou ganhar dessa vez, não vou deixar não você ganhar. Vou ter ajuda aqui dos caras que criaram, quero ver eu perder. O que até falou, não era a primeira vez dos dois, eu acabo meio que ajudando. Daí uma hora eu tava. Eu não lembro de jeito que era, mas você tem certeza que você vai atacar antes de mover essa carta? Você não quer mover essa carta, não? O que? Ah, porque essas coisas não se falam, tem que deixar. Verdade. Eu já tinha pegado o estilo do jogo e o cara vai dar uma dica pra quem pegou e digo, opa, aí! Chegou ainda. Mas se eu não me engano, acho que dá pra entrar sem o login. Tem como entrar como guest. Se for a questão do login da Jesus. Tá bonitinha, né? A ideia sai ali em começar contigo, eu acho que vai dar. Isso. Ali no verde. É
carregar agora aqui. Daí os outros trabalhos, se quiser entrar por como visualizar também, né? É, também dá pra entrar com o Watch, né? Pra ficar olhando. Então, e, bom, enquanto vocês começam, a gente pensa. Acompanho vocês. A gente tem uns desenhos pra resolver em breve. Ele que fez o tributo também vai receber resolução se precisar sair. Vamos ver se já é. Muito obrigado mais uma vez aqui pela participação de vocês. Foi incrível. Obrigado, Carlos, Will, Vicente. Valeu. Obrigado. Obrigado mesmo por vocês estarem participando aqui. Parabéns mais uma vez por ter conquistado a meta, bater a meta. Fico muito feliz por ter participado junto de vocês dessa conquista. A gente do Nerd Tatuado, o que vocês precisarem, as portas estarão sempre abertas aqui para vocês. É só chamar que a gente... Vocês são de casa. Só chamar que a gente... Pode dizer então... que a gente tá junto. Muito obrigado, viu? Obrigado, o que foi legal é que foi o seguinte, vocês conversaram com a gente bem no comecinho, né? Se eu não me engano, vocês foram o primeiro sim que a gente recebeu para fazer alguma coisa, né? Então, vocês estão respondendo realmente, o professor respondeu pra gente. Então, não foi a dor que a gente quis fazer isso com vocês hoje, bem no finalzinho aqui, né? Pra marcar que vocês também, tipo, participaram do começo, estão participando agora, que coisa deu certo, né? E eu achei que é legal se vocês estiverem ajudando, mostrando como que realmente as coisas funcionam. Lógico que se estiver pronto, como eu acredito que vocês vão receber as caixas para vocês também, né? Então, tô lá. Bacana, bacana. Muito, muito obrigado. Olha, tô... essa caixa linda vai ficar ali no cenário, vai compor o cenário. Sempre vai ter live. Se tiver jogo, vai ter lá no cenário agora a caixa quando chegar. Muito bom. Gente, então a gente já está se jogando, beleza? Beleza, beleza. Muito obrigado. Obrigado, hein? Obrigado, até mais. Até mais. Bora, vou quebrar uma roda. Vocês conseguiram entrar na. O meu, eu me esqueci que o meu navegador, o Chrome aqui, ele não pega. Eita! Só o Mozilla. Fica a tela cheia. Pelo Mozilla não vai? Mozilla vai. Ah, tá. O meu tá entrando ainda. Eu acho que você vai. Deixa eu ver aqui. Eu acho que vai precisar tirar. Quem entrou já vai. Ah, deixa eu ver. Agora vai. Ele só entrou como espectador. Acho que vai ter que te remover. Quem tiver já dentro da parteira vai ter que remover o nerd tatuado que não conseguiu. Tá. O Kiko. Aí. Eu acho que abriu agora. Agora abriu. E aí, Kim, vai de novo de mago ou vai tentar o sacerdote? Eu vou com o outro agora, pra diferenciar agora. Ah, conhecer mais os caras. É. Legal. E é bom porque com o mago eu já sei como é que funciona, aí seria mais fácil de destruir o Faustinho. É, tem isso também, né? Você já sabe o que ele vai usar. Já sabe o que ele vai usar. Mas lembre que os dados podem mudar o jogo. Não é? Pode. Entendeu? Lembre-se, os dados podem mudar o jogo. Então, estou... Um errozinho do seu dado, eu posso ganhar. Cuidado. É mesmo, viu? E os dados são cruéis. Aqui baixando aqui rapidinho pra gente fazer esse gameplay aqui.
Sabe o que a gente poderia fazer? Cada uma vez na semana, ou a cada 15 dias, a gente jogar com um de vocês. Olha lá, dá pra ver. Entendeu? Jogar online com um de vocês aqui na Twitch. Entendeu? Dá pra gente fazer sim. E agora mesmo saindo do Catarse, a gente quer que a galera conheça o jogo, né? É. Então funciona bem. Vocês estão vendo aí, galera, a forma do game, como é a posição, né? Você tem três fileiras, duas colunas, né? São três colunas, uma onde vai ser o líder, né? E a outra você vai colocar a defesa e a outra você vai colocar o seu ataque. É, a defesa é sempre à esquerda e o ataque é sempre à direita. Ao contrário. É? É o contrário, o Faxina acertou, é. Aí, tá, olha aí. O ataque à esquerda e a defesa à direita. O Faxina já entrou? Já entrei, já. Já entrou sim. Pra mim não apareceu. Dá um F5 aí, aquele apareceu. Deixa eu ver. Eu vou pegar. Vai pegar o... Daí eu já explico aí pra vocês. Mas daí, Faustino, o seu então é o dos magos. É o que tá a câmera que apareceu pra você tá à sua esquerda. Se eu não me engano é isso. Isso. Se eu lembro bem. Já escolhi meu líder. Já conheço. Bom. Ele, né? Oi, desculpa, meu nome. Eu tô vendo aqui a primeira vez o líder, né? Não vale você olhar aí na antena. Destrói uma tropa do oponente velada. Vamos lá, vamos conhecer os líderes magos. É, o Tecotopia você já usou? Você conhece? Como já usei. Ah, tá. Então tranquilo. Se não, passava as instruções do que usar. Uma dúvida. Pode falar. Pode colocar a carta virada para baixo? Em que sentido? A carta virada para baixo no. Todas as cartas que forem no campo, elas entram viradas para baixo. Entendi. Daí você só vai revelar conforme ela for atacada ou ela for atacada. Daí a gente costuma falar, como a primeira vez, para montar o baralho, pegar uma carta de cada dessas 20 que estão aqui. É o que eu estou fazendo. E outras 10 aleatórias. Daí você fecha um baralho de 30 cartas. Pelo menos você consegue ver todas as cartas aí sendo usadas. E daí o líder escolheu um dos três. Já escolhi o meu líder aqui, deixa eu botar ele. É só dar dois cliques nela? É, pra puxar uma carta só, aqui tem um deck de três cada uma. Pra puxar uma carta só, é só puxar a carta. Clicar e puxar. Daí pegar uma de cada uma delas. Pra montar o deck. Bom, 20, vou pegar uma daqui, essa daqui, e duas. Vou
estou pegando de 3, mas vamos lá. É, estou pegando de 3, mas é válido também. Dá um flip aqui, agora no shuffle. Pronto, meu barato tá pronto. É, você só pegou uma carga de uma hora que você subiu. Quem, eu? Ah, foi mesmo. Ah! Agora foi. É. Quer que eu compre o deck aqui? Sim, sim, por favor. Você viu um monte de cartas sem querer. Ah, tem 9 aqui. Tem 9, né? Deixa eu ver quais você tem no perigo. Falta uma dessa. Uma dessa. Dessa. É, day ou draw? Pra puxar as 9 de uma vez. Day. Pronto. Opa. Ah, isso que eu falei, que no Tabletop Simulator é mais tranquilo. Você só selecionar, falaria, ah, eu quero tantas cartas dessa. Ó, agora. Ah, legal. Só mais 5. Daí ele já monta o baralho pra você. Aí, 30 cartas. Daí, com o botão direito, Faustino, no monte, você vai em shuffle. É duas setinhas cruzadas. Certo. Aí, agora com a rodinha do mouse. Se girando ela em cima do deck, vai aparecer take, e daí você vai girando até chegar 9. Você achou? Achei. Aí, agora é só puxar essas cartas até o monte. Acho que aí ali. Agora é só... Quando soltar ele fica certinho, Faustinho. É. Só soltar ele já ele encaixa, a carta encaixa certinho no quadrado. Ah, bacana. Daí faz a mesma coisa com as 9 desse lado. Daí a ideia é, passando o playmat que passar, a gente vai adicionar o playmat bonitinho aqui. Eu acho que no Tabletopia a gente não consegue colocar, por exemplo, o token 3D, então vai ficar só esse token mesmo. Mas esse aqui tá bonitinho, eu até achei que esse era o 3D. Ah, é? Esse daí é o desenho do de papel. Eu tô achando também, mano. O de papel ele vai imprimir assim. E junto com o 3D. Vai ver os dois na caixa, pelo cartaz. Sim, Faustino. Esse token que você colocou, ele dá mais um para as tropas, mesmo elemento, na mesma linha que ele tiver, viu? Certo. É. Aí tu pega o fogo, por exemplo, ele vai dar só para esse daqui, ó.
Vai dar mais um pra esse, quando você descer essa cara, dá mais um pra esses dois. E só. Deixa eu pegar outro, eu tava vendo isso agora na cartas. Daí tem que ver se tá carregando. Lembra na rua, não, às vezes o seu jogo vale a pena fazer. Daí esse é carta que eu posso trocar de lugar, né? Aqui? É. Daí, Faustino, você pode olhar as suas cartas. Para conseguir ver ela, você tem que puxar ela para a sua mão. Tô tentando tirar o token. Eita! É. Às vezes. Ela ficou pequena, às vezes trava, né? É. Ainda mais em cima da carta. Ele pode ser mudado ou tem que ficar? É, até o final da rodada, ele fica na. Até o final da partida, ele fica esse mesmo. Então, se o que você escolher, não pode ser mudado. Daí, para levar a carta na sua mão, você tem que levar ela para o canto de baixo da tela. Vai aparecer uma. Quando você levar até lá, vai aparecer. Pronto, já fiz as três trocas já. Uma sombra da cor amarela, que é o seu brilho. Ixi, devia ter trocado essa. E a ideia dessa visualização, uma é conhecer as suas cartas e outra é tentar organizar elas. Como a gente falou, a sua esquerda é o ataque e a sua direita é a defesa. Então, se uma carta sua tem um ponto maior de ataque e está na defesa, você pode trocar uma pela outra. Pode fazer três trocas dessas. É, a defesa é o escudozinho, né? Isso. A carta vai ter. Você já consegue ver pela esquerda e direita, né? Na esquerda tem um ataque, uma setinha laranja, e a direita tem a defesa, um escudinho preto. Onde eu tô. Você tá vendo meu mouse aqui? Esse amarelo seria a minha defesa. Aí tá a sua defesa. Essas nove cartas são suas cartas de defesa. Certo. Pra você aqui tem uma carta. É aqui. Oi. Meu mouse. Sim, o que tem? Tem uma carta aqui? Tem. Não, essa daqui, né? Mas tem uma aqui embaixo? Não, tem não. Tá tudo nos seus lugares. É, então, eu acho que essa carta aqui, põe ela na sua mão e depois volta de novo. É. Ela tava fora de lugar pra mim. Pronto. E eu entrei ali na live, eu acho que tem bastante carta que tá assim aqui. Qualquer coisa vai colocando elas na sua mão e volta de novo no. É, pra mim também tá um bocadinho de carta. Fora do lugar. Fora do lugar. Nada, pra mim. Oxente.
Tá tudo bugado mesmo. É, você viu lá? Vi. Vamos botar tudo na mão e volta tudo de uma vez. Põe na mão e volta. Eu posso pegar três cartas ainda do... É, você pode trocar três cartas de lugar. E se você não quiser trocar, você pode pegar por uma do monte. Descarta a sua e pega uma do monte. Eu vou deixar do jeito que está, porque... Pronto, agora ficou certinho aqui. Fiz as minhas três trocas, né? Certo. Eu dei mais 5 na... Vai, eu já volto. Uhum. Daí, campo já tá todo setado. Agora é ele que começa atacando. A gente fala pra girar o dado. Quem tirar o maior número é o primeiro atacante. Pronto, eu vi lá na coisinha e o meu já tá certinho na live. Da live. Vou rolar. É no R que rola, viu, Faustino? Ah, é. Tirei um. Eita, só se ele tirar um, então. Tirei quatro. Então, quem começa se atacando aqui? Deixa eu ver essa daqui. Ó, vou virar esse daqui. Vou atacar com ele. Beleza. Eu posso atacar esse daqui, né? Só ele, por enquanto. Daí você vira o seu aqui também, Faustino. Pode atacar. Aos... O meu, ao atacar uma tropa oponente, caso a defesa seja maior ou igual a 6, não é o caso, o efeito dela não é ativado. O do Faustino, ao estar revelada, concede menos 1 de ataque e menos 1 de defesa para tropas com a pedra vermelha. É. Que é o caso seu. No caso meu. Então eu tenho 6, né? 6 de ataque e ele está defendendo com 2. 2. Você tem 4 de... Não, ainda tem o dado. Tem o dado, você pode... Se eu tirar 1 e você tirar 6, por exemplo, você ganha. É, ele tem... Ele... A diferença do seu... de vocês, ele soma no dado. Então ele tem 4 no dado. Uhum. E se você se eu tirar 1 e você tirar 5, a gente empata. Aí sai os dois. Seja bem-vindo aí, Nero Schwoltz. Tá seguindo a gente aqui na live. Muito obrigado. Seja bem-vindo. Um salve aí pra você. Muito obrigado.
Nem aparece. Yeah. Deixa eu botar o íconezinho mais pra cima que tá atrás da câmera do Kim. Pronto, vou rolar aqui o dado, viu, Faxino? Beleza. Oi, você tem a vantagem, se for muito maior, é. Já ganhei. 7 não dá pra tirar. Sua carta só sai. Rapaz, tirou quanto? 7. 5. Aí com mais. É, mais 5. Você tem um 11. Se você tem um 11, não adianta. Você teria que ter 2 dados pra ganhar agora. Só se eu tirasse 20. Fosse um D20. Bom, se fosse um D20, aí você conseguiria. Agora você que ataca, Faustino. Você pode escolher qualquer uma das suas 9. Pra. Aí ela ataca sempre a da frente, viu, Faustino? Isso. Certo. Ah, não sei se, se você derrota, você pode atacar pelos flancos. Entendeu? Sim, sim. Tipo, ó, você atacou com essa, aí essa aqui perdeu. Aí agora com essa daqui você pode atacar tanto as de um lado, né, pelos flancos, quanto essa daqui. Isso aí. Ah, e o seu líder, ele tem skill ativa, então você tem que dizer quando você vai usar a skill dele. No caso, ele só usa uma vez na partida toda, então tem que ver certinho quando usar. E você pode mover ele, por exemplo, se você for atacar com alguma amarela, essas duas ou essas duas, como ele tá aqui, vale a pena jogar ele para trás. Ou você ó, essa daqui pra mim tá revelada. Pra tu tá revelada? Tá. É. Algum. Puxa pra tua mão. Puxa pra mão e joga de volta. Beleza, eu vou fazer isso. Eu vou atacar com essa primeiro aqui, ó. Ó. Hostia revelada concede menos 1 de ataque, menos 1 de defesa para a tropa de oponente com pedra. É, de pedra, de rocha. Só que é menos de vento. Eita. Hostia revelada bloqueia as habilidades das tropas de sua coluna. É, então, enquanto a sua estiver revelada, ele não tem habilidade. Sim, não ia funcionar agora, mas. É. Mesmo assim, eu ganho vantagem nele, né? Por causa da pedra. Vento de rocha. E ganho mais um por causa da minha pedra do líder. Isso aí. Eu tenho 8 de defesa e ele tem 7 de ataque. Mais um do líder dele. Eu também tenho 8. 8 também é. Então, Vai ser no dado. Agora o dado vai me tirar um número. Eu tirei 1. Tirei 3. Ele tirou 3. Eu tirei 1, meu filho. O meu voou, faleceu. Morreu. Foi dessa pra melhor. E agora sou eu de novo, né? Isso. É. Eu posso mover, não posso? Pode mover em qualquer lugar. Daí ou adjacente ou em zona, né? Deixa eu ver aqui. É, como é que puxa o carro daqui do monte? Você pode eliminar uma carta sua e pegar a primeira do monte. Ah, tá, entendi. E isso conta como movimento. Sim.
Eu vou descartar essa minha aqui e vou puxar um do monte pra cá. Beleza. E pra você que tá nos assistindo, vai vir as regras, né? Você pode ver aqui, aqui do lado tem as regras, como é. Vou abrir aqui pra vocês. É, ali tem o resumo das regras, né? A carta resumo. Ah, tem tanto de um lado a carta resumo, os turnos e tudo mais, e do outro lado da carta tem as vantagens elementais e como que funciona. Isso. O fluxo é mover a tropa, mover e usar a habilidade, e o terceiro turno é atacar. É o que a gente tá fazendo. A gente escolheu 30 cartas, né? Fez o nosso montezinho de cartas, escolheu 9 personagens para defesa e 9 para ataque. E você tem a opção de mudar 3 vezes na escolha, né? E aqui mostra o cálculo da pontuação. Isso aí. Isso. Caraca, a minha exposição tá muito ruim aqui, viu? Tá complicado. É, porque tipo, se eu ataco aqui, daí ele dá vantagem. Se eu atacar ali, aqui fica igual, né? Mas não dá pra atacar aqui, que ele vai de vantagem, não tem nenhuma que ganha vantagem. Deixa eu ver essa parte aqui. Não. Vou virar essa daqui e vou atacar essa daqui, ó, do Faustino. Tem 3 cartas suas viradas, 4 cartas pra mim viradas, ouviu, Kim? Oxi. É. Quais? É, as 3 que você atacou. Acho que essa daqui tá fora do lugar. Ah, tá. Essas daqui estão viradas, ó. Essa e essa tá virada. Essa tá fora do lugar. Arrumou aí? É, mas ainda tá virada. Tá virada. Leva pra mão e... Aí, escondeu. Ah, então... O Kim tá atacando com essa sua aqui, Fugiu. Qual? Essa primeira aqui, né? Imaginei que você é... Ao ser revelada, enquanto é atacada, a tropa do oponente usa uma defesa para atacar. Meu Deus do céu. Certo? E eu acho... É. Que eu fiz o seguinte, eu vou abrir aqui. Eu deixei essa carta porque eu achei bacana, né? Não foi sorte. Foi das poucas que eu vi. Deixa eu ver se eu deixei aqui a que eu tava querendo. Não é essa. Não é essa aqui, deixa eu... Você colocou isso. Acabei de revelar outra coisa que eu não queria. Então isso que eu falei no tabletop é mais tranquilo, porque é tudo e todas as suas cartas estariam visíveis para você. Sim, sim. Então ajuda bem. Deixa eu ver se essa é melhor só. Essa aqui é melhor. Vou atacar com essa aqui. Então, se você não, mas você vai dar ataque mesmo. Tá sofrendo dando ataque aqui, rapaz. E essa é a sua defesa. Sim. Ah, você tá falando de uma habilidade dela? É a habilidade dela.
A habilidade dela faz ele atacar você com a defesa dele. Então, uma carta dele tinha 7 de ataque. Ah, tá. Eu achei mais 2 de defesa. Então, ele vai ter que atacar com 2. Entendeu? Aí, no caso, ele tem 3 na frente. Você tem 3 na frente. É, você tem... Na verdade, ele tem 4 na frente. Ah, ele tem mais 1 no líder. É. Chega do eu. Então ele já tem. Então ele já tem 5 na frente. Se ele tirar um dado na mão. É, esse. Ah. Vou rolar logo o dado aqui pra ter certeza. 3, 5. Tá, se ele tirar 1, vai empatar. Vai empatar. Tá dado bom da porra, o seu. Vai 1. Vai ser 6. Ah! Caramba! Empatou! Empatou, Jesus! Olha, ao ser derrotada, não foi derrotada, foi empate, né? Então não conta. É, não vai contar a habilidade. Daí, Faustino, a ideia do jogo é eliminar as linhas, né? Nesse caso aqui, se ele quebrar, se ele matar essa carta sua, você perde essas 3 juntas. Sim. Então, como você tem um movimento, é interessante ou trazer uma pra cima, ou trazer uma de lá pra cá. Aí você vê o que é melhor. Aí sim, Faustino, tem sempre uma ordem de coisa, né? Sempre mover primeiro, usar a habilidade do líder e atacar. Pronto, já movi as minhas duas cartas. Ah, você moveu duas aqui. E essa daqui, ela só consegue mover... Espelhado. Espelhado, é. No caso, essa então, pra aqui cá, você trouxe essa pra cima. Essa já foi em movimento. Pra cá e essa pra cá. É só espelhado. Ah, beleza. Você pode mover ou essa daqui pra cima, ou trazer essa daqui pro meio, ou essa pra cá, ou essa pra cima, pra segurar essa linha, né? Eu vou defender, vou botar essa daqui. Mas então essa aqui volta pra trás, só pode um movimento. É, daí só um movimento. Beleza. Vem pra cá. É no meio. É espelhado. Aí. É meio pro meio, início pro início, tá. Fim pro fim. Pronto, agora é meu ataque, né? Isso. Você pode escolher qualquer uma dessas pra atacar. Mesmo que eu já tenha usado ela? Mesmo que já tenha usado. Pode ser. Se você achar aí com que essa vai aqui, você pode atacar esse ou esse aqui, ó. Esse aqui pelos flancos ou esse aqui. É que, por exemplo, essa carta sua aqui, ela tá dando debuff pra ele. Se você morrer com ela, você perde esse debuff. Ela tá dando menos 1 pra todas as amarelas dele. Uhum. Então, talvez não seja interessante atacar com ela agora. Porque se ela morrer, você vai perder essa penalidade aí. Pronto, com essa daqui que eu virei, vou atacar essa daqui. Que eu não posso atacar a da frente, né? Ou posso? Aqui você pode. Que a sua carta é a mesma coisa que ela entrou aqui, ó. Então você pode atacar aqui ou aqui. Sacou? Entendi. Vou atacar essa aqui. Onde meu mouse tá. Então vira lá aqui. Ah, com essa daqui atrás, ele tá atacando essa azul sua. Ah, tá. Eu tava esperando ele virar, mas... Pronto. Bem, a minha habilidade é assim, Faustinho, ó. Ao ser atacada, se tirar 4 ou 5 no dado de defesa, o valor vai pra 6. Certo. O meu é 8 de ataque, né? Ao sacar, está dando desvantagem elemental, ignora o elemento da tropa do oponente. No caso vai funcionar, que ele tá em vantagem pra você. É. Então, ao invés de 8, tem um 7 agora.
É, eliminou a vantagem. Tá. E ele tem 8. 7 a 8. 7 a 8. Mas se eu tirar 4, eu ganho 6, né? Pelo menos tem isso. Tem 1 no dado. É, tem isso. Já tem... dado. E você tem 1 no dado. 5. 5. Tem 6. Tem 6. Você tem que tirar 5 pra... pra empatar ou 6 pra ganhar dele. Eu tenho, então, 7 com 6. 3. 3. É, você morreu, Faustino. Vamos morrer, Faustino. Porra. Você acha que seu oponente vai ter um dano? Pô, é 8? Poxa. Não é? Vou perder nada. Você vai... Pimba. Você perde, jovem. É bom demais. Gostei, gostei. E o bacana é que o game, você tem essa interação. Você, não é só você olhar os bônus dos danos. O ataque, a defesa, a habilidade. Você também tem que ter a sorte de jogar no dado. Sim. E a ideia é que se você, dependendo do combo que você faz, nem precisa do dado. Você consegue sair levando o cara no peito. É verdade. Agora o Kim ataca. Sim, tô já aqui. Deixa eu ver isso aqui. Ó, vou mover meu líder pra cá. Bom. E vou atacar com esse daqui. Ah, é, aqui. Você tinha esquecido de usar sua líder aqui. A sua líder foi, você tem que lembrar de usar. Eu tava lembrado nesse aqui eu esqueci, aí quando eu lembrei já deixei. Já foi tarde. É. É, eu me esqueci também de mover o líder. Ah. Ó. Esse aqui. Caso o Gino não seja removido nesse turno e não ataque e troca o poder pelo flanco, recebe mais 4. Então ele tem 10 de ataque, com mais 1, 11. Isso. Tá atacando esse daqui. Esse aqui, né? Deixa eu virar ela. Ó, que meio. Ele tem 11 de defesa. Ah, vai se lascar, velho. E aí, e ainda por cima, ele tem vantagem contra você. É. Você tá com 12. 12. 12 contra 1. Mais um. Opa, sereno. Bora, Faustino, rolar o dado de novo. A derrota... Ao derrotar uma tropa oponente, é trocado por uma tropa aliada aleatoriamente do monte. Isso, você jogou com ela, ela vai pro cemitério e você puxa a outra pro lugar dela. É. Essa carta é muito boa. Bora, vou rolar o dado aqui, ó. Vamos lá. 6! 6! Eita, meu Deus! 5 empate, 6 vezes. Ele tirou quanto, hein? Não, não rodei, não. Rodou sim. Não, não rodei, não. Vou rodar agora. Ah, tá. Quanto foi? 5. 5? Ah, que batido, velho. Na moral. Ah, velho. Morreu dois. Pois é. A habilidade dele funciona também? Não, né? Que ele foi empate, né? Não, que foi empate. Ah, tá. Pronto. Tchau, Faustino. Olha, já joguei pro lixo pra você, ó. Empate não é vitória. Empate não é vitória. Não, mas ele morreu. Mas ele não derrotou. Foi empate. Aceite, Faustino. Eu vou descer meu líder para cá. Né? Também. Pode ser. Já fiz a minha... É, esse é o movimento do líder. Você pode fazer um movimento de troca também. Vou colocar essa daqui e vou... Agora vamos para o ataque. Isso. Qualquer uma das 7 pode atacar. Vamos para outro. Vou atacar com esse mesmo. Daí você é obrigado a atacar essa daqui dele. Atacar qual? Essa daqui.
Sim. É que tá lá na frente. Vou atacar ela. Eu tenho 8, o mais 1, né, que ele é de terra, né? É, você tem 9. Tenho 9. E ele 7. Isso. 7 é. Não, 8, por causa do líder aqui. Isso. 8 ou 8. Não, o seu é 9, né? Nossa, você tem 1 no dado. Tem 1 no dado, Faustinho. Ao derrotar a tropa do oponente pelo flanco, pode atacar novamente uma vez na rodada. Se eu derrotar. Uhum. Joga aí, é, como foi o ataque frontal, não vai funcionar. Mas. 5. Rapaz, esse dado. 5? Esse dado tá viciado. Esse dado tá abençoado hoje, viu? Não é? É. Então só dá pra empatar, X. Você tem que tirar 6 pra empatar. Tô no R, viu? Tô no R, todo mundo tá vendo. Tirei 2. Fala aí, Fofinho. Não foi. Não foi. Mais uma morte. Bum. Deixa eu ver essa carta aqui. Sou eu, né, agora? Isso. Deixa eu ver pra cá, vem pra cá. Ó, vou pegar essa carta aqui e vou mover pra cá. Bom. Vou mover o meu líder pra cá. E com essa daqui, eu vou atacar essa daqui pelos flancos. Beleza. Atacando sua amarelinha lá. No caso, eu tenho 5 com mais 2, tenho 7 de ataque, né? 7. Eita, não. Ah, velho, que safadeza, esse bicho me trollou de novo. Você foi trollado. Ô, Martinho. Oi. Olha a carta é verde atrás, mas quando o cara vira, ela é azul. É. Então eu tenho mais um. Não, eu tenho mais nada, perdi os dois, pô. E vai me atacar qual? Essa daqui. Essa? É. De novo? Ah, não, esse ferro é outro. Ele tem só 2 de defesa. 2 mais 1 do elemento dele, você tem 3 então. E eu tenho 5. Isso. Você tem 5, então tem 2 no dado. Tenho 2 no dado. Vou rolar aqui, ó. Ah, rola aí. O dado viciado. 5 de novo. Ah, meu irmão. Esse dado tá viciado demais. 5 mais 7. Vou jogar só pra dizer que eu joguei, tá? Né? 2. Vamos trocar de lado, que esse seu dado tá melhor. Olha. Meu morreu de novo. A sua foi. Você achando que você tava perdido, mas você venceu no dado, poxa. É, meu filho, é. Eu fui trollado pelas cartas, mas o coração dos dados ajudou. Agora é você, Faustino. Eu não perdi seu ataque agora é aqui. Você pode mover, né, agora? Tô movendo já. Já movi uma carta pra cima pra não perder a minha linha. Então pode mover um. Então, Faustino, agora. Agora sim, Faustino, ó. Se eu atacar aqui, essa do meio some também, viu? Sim, eita, é. Você tem que escolher qual linha você vai abrir mão. Deixa eu fazer isso aqui, vou descer essa aqui. Eu voltei a carta para o lugar, vou descer porque essa aqui me dá algo. E vou atacar com essa aqui. Se eu perder, eu... Ao ser atacada na zona de defesa, pode se mover para a zona de ataque, se houver espaço, anulando o ataque. Mas como eu tô atacando na zona de ataque, eu fico aqui, né? Meu ataque é 3 só. 3 contra 8. Eu só posso atacar essa da frente, né? É. 3 contra 8. E ele tem mais 1 do líder. 3 contra 9. Só se eu tirasse 6 pra empatar, mas o meu dado não é viciado, né?
Não, eu acho que não dá mais. É. Tem 6 de diferença. Ele tem 7 no dado. Eu tenho 7 no dado, rapaz. Ó, tirei 5 agora. 5. Vou rolar só pra... 5. Se tirar 1... 6. Não. 6? Não. Esse dado tá viciado. Não é? Rapaz. Ele tá aqui também, tô... Por isso seu amigo ganhou, sou eu. Selecionou os dois, deixa eu ver. Daí essa daqui foi junto. Sua vez, Kim. Agora quem ataca? Posso fazer isso? Gente, tô vacilando. Vou atacar esse daqui. Esse daqui. Certo. Eu tenho 8 dele. E com mais. Contra a água, né? Tenho 9. Nove, então. Você tem 9 no meu elemento, é isso? É. Eu tenho. É do que ele não é de água? É. Você tem 4. Eu tenho mais. Eu tenho 4 só. Se ela tivesse. Ele tem 5 no dado. Joga aí. Só pra dizer que jogou o dado. Vai tirar 6 de novo. É, se ele tirar 1, você consegue tirar 6. Não, ela só... Ela tem 6. De defesa, 4. Ah, ela, exceto a si mesmo. Exceto a si mesmo. Se eu tivesse revelado ela antes... Eu tirei 1. 1. Eu tenho que tirar quanto? Você tem que tirar 6. Daí empata. Daí vai as duas. Será que ganhou 6? Deixa eu rolar. 5! Não. 3. É, sua vai, Faustino. Tá, Faustino! Tá sendo um massacre. Tá, eu tô perdendo tudo. Pra eu não perder a minha linha de defesa, eu vou mover pra cá. Uma. Vou atacar com essa. Deixa eu ver. 6. E eu posso atacar essa daqui? Não. Você é obrigado a atacar na frente. Vou atacar essa daqui. A verdezinha dele. Essa aqui é? É. Então... É, eu tenho menos 1 dela, né? É. De defesa. Menos 8. Então eu tenho um 8 só de defesa contra 6 deles. É. Atacando 6, então. O Kim tem 2 no dado. Um 2. Aí vai tirar 6. 6! Eu quero! É. Ei, vamos trocar esse dado. Vamos trocar esse dado, que esse dado não tá. Você vai ter que rodar, vamos rodar só no pretinho, porque não tá dando certo esse dado viciado, não. Vou deixar aqui o preto, vamos rodar só no preto. Vou rodar só no preto, porque, velho?
Boa rodada. Vai. Dois. Dois, tá vendo? É fortinho, né? É. É o destino. É o destino, né? Sua vez. Eu vou usar essa aqui pra atacar essa aqui. Ao derrotar uma tropa oponente, joga um dado. Se tirar um ou dois, essa minha carta também vai para o cemitério. Ao houver espaço, ela recebe mais dois de ataque. Essa carta devia estar aqui, né? Era uma carta boa para atacar. É. Ela ia ter 9 de ataque aqui. Pronto, bora lá, Tufatino. Tu tem 3, eu tenho 10, já ganhei, eu tenho 7, só aí. É. Eu vou rolar o dado, porque se tirar um ou dois, o meu morre também, né? É. Morre também. Você. Tá vendo que o dado tava viciado? É, esse dado tá estranho. Deixa eu só foi, Tufatino. Caramba. Só pra... Vou fazer o kamikaze mesmo. Vou atacar com essa. É, essa não pode atacar aqui. Aqui é só defesa. Eita, é. Você só pode atacar com essa. Eu vou descer então ela. Ela vai me dar ponto de ataque. É, aqui você não pode descer adjacente. Mexer adjacente. E essa daqui tá sozinha. Se você tirar daqui, você perde a linha inteira. Aham. Por exemplo, se ela tiver essa aqui, Faustino, aí você tirava ela pra cá, essa daqui sumia, perdia você. Sim, sim, eu entendi. Vou atacar com essa aqui. 7. Sete, você tem mais um, você tem 8. Vou atacar essa daqui de 7. Então você tá com 8, 9. Você tá atacando com 9. Você tem mais um do elemento dela e mais um do líder. É, 15. Joga os dados. Então, você tem mais 2 no dado. 4. Tirei 4. Então, eu tenho 11. Isso. Só se o... Se o Faustino tirar 2, empata. 3. A sua morreu, Kim. Sua morreu. Vou usar a habilidade do meu líder. Usei. Faustinho, a habilidade do meu líder é o seguinte: se uma tropa minha for derrotada na linha da zona de defesa que ela tiver, né, eu jogo um dado. Se tirar 6, a tropa sobrevive. Certo. Vamos ver se vem 6. Se fosse no branco, ele tirava. Né? 5 por 1. Daí, Faustinho, a sua carta, ela poderia dar outro ataque. Porque você matou uma de flanco. Mas ele não pode mais dar por causa dessa carta. Só que essa carta aqui dele não deixa. Porque ela não deixa atacar se tiver atrás dela. Então essas duas linhas não dá pra ser atacada. Entendeu? Entendi. Mas eu vou usar a habilidade do meu líder e vou destruir ela. É, no próximo turno você pode. Ataque é a última coisa que você faz. Ah, tá. Se eu soubesse disso, eu tinha me lembrado disso, eu tinha usado antes, né? É, então. Eu vou revelar essa daqui e vou atacar essa daqui. Eu vou atacar uma tropa oponente, uma coluna com 3. Então não adianta nessa aqui. Ela tem 6.
de ataque, né? Com mais um, que ele é de água. Ele tem 3 de defesa só. Fez 7. Então eu tenho 4 na sua frente. 4 no dano. 1. Dá pra tirar 5 ou 6. 5 empata. Oxi. Vamos ver. Será que vem um 6? 1. Ixi. Tchau, Fortino. Essa daqui também morreu, Fortino. Perdi um ponto aqui, é. É. Mano, isso jogando. Isso jogando com a cartinha na mão deve ser bom demais, velho. É gostoso, velho. Aí, é da hora. Rapaz. Aí que deve ser bom, velho. Minha é, vez, né? Já vibra jogando assim. Eu vou. Como eu não posso mover pra frente ou pra trás, vou deixar eles aqui atrás. Vou usar a habilidade do meu líder pra destruir a carta do Kim, essa daqui da frente. Ele tá lá com a da peste e levou a linha toda, velho. Né? Desce a linha de pra trás. Kim. Ah, é, minha pra trás. Pronto. Agora você pode fazer um movimento, se quiser. Deixa eu lembrar dessa carta aqui, se eu viro ela ou se eu uso a mesma que eu já usei. Ah, acabei de 3 cartas por causa do vacilo meu, era pra eu ter subido uma aqui, né? É. Eu esqueci da habilidade do líder dele, ainda bem que só pode usar por uma vez. Ah, essa daqui que eu virei. Beleza, ela tá no centro. É, se bem que pela skill dela, não importa onde ela tá. Ela tá. Eita, ela tava aqui, né? É. Mas você pode escolher qualquer um pra atacar com ela. Vou qualquer um pra atacar. Até ali no fundo, se você quiser. Vou atacar essa daqui. Olha, só pra pegar a vantagem, safado. Sim, pelo menos destruir 2 linhas, vai que. Tem 3. Meu tem 7. Você tem 4 no dado. É 7 mais 1 do elemento, né? 8. Tem 5 no dado. Ah, é mesmo. 5, eu vou lá rodar aqui, ó. Eita, foi de F, viu? 6! 6! Ah, porra! Jogue na Mega Sena. Né? Se você tirar 1, empata. Terá um empate. Mas qualquer outro valor, você ganha. 5. 5. E ele fala assim, ó. Ao atacar, pode escolher qualquer tropa da zona de defesa. Seria isso que eu fiz, né? É, você pegou aquela que tava lá escondidinha. Eita, vou usar minha habilidade do líder. Você já ouviu? Mas não tá na mesma linha. Ah, é, tem que estar na mesma linha, é. Safadeza, Faustino. Ó, é. Então sou eu aqui, eu vou mover essa aqui pra baixo. Essa aqui mesmo, peraí. Vou mover ela aqui pra baixo. Certo. Eita, virei sem querer. Com esse daqui, eu vou atacar esse. Essa carta tá sozinha aqui, Kim? Não. Tem uma outra aqui. Ah, então coloca. Puxa ela. Isso. Tá certo agora aí? Agora tá. Pronto. Sim. Defesa 7. Defesa 7, é? É. O meu é 6. Mas. Com um não. Com um do, contra o seu elemento água, eu tenho mais um, 7. Ó,
Todas as tropas aliadas com a pedra de água, inclusive ela mesma, rejogam os dados sempre que tirarem um. Ah, poxa. Então, dá 7-7. Se eu tirar um, eu posso jogar o dado de novo. Eita, foi no F, foi sem querer aqui, eu... Ah. Ah. 5. Ou empata ou ganha com 6. Olha, Fofinho, vai levar com calma aí, viu? Ganhei! 4. Por pouco. Quase empata. Por um. É, os dados são cruéis, meu filho. Aí você tira a sua aí. E arruma seu jeito aí pra atacar agora. Vou deixar desse jeito mesmo. Agora eu vou atacar com essa daqui. Uhum. Atacar com essa daqui, é? É. Essa do canto. Acho que ficou as duas vermelhas, né? Então tu vai atacar só pra atacar essa daqui, ó. É, ou você, se você não fez movimento, você pode mover uma pela outra aqui e atacar no meio. É. Vou atacar essa daqui mesmo. Está certo disso? Estou certo disso. Eu vou virar aqui. Ao ser atacada, sempre que a tropa oponente tirar 6 durante esse ataque, ela é obrigada a rejogar o dado. É... E eu tenho 6 de defesa. 7, eu tô por 1. 7, só que você tem mais um seu líder, você tá com 8. 8. Joga aí o tem dado. Tem 2. Fudiu. R. U. Ixi! É, não dá mais. Já perdi. Ele já tem 2. É, né? Vou jogar só pra dizer. Agora, a minha habilidade, eu derrotei a sua carta, eu posso jogar outra vez. Não, é só pra... Mas só no branco. Ah, o flanco a minha tava aqui. É, seria atacar de lado. De lado, né? É. Beleza. Foi atacar frontal. Era pra ter movido ela, tirei 5, mas tudo bem. Sua vez, quem... Eu vou com essa daqui, eu vou atacar com essa daqui. Eita, peraí, vou mover primeiro, viu? Tá. Dúvida cruel agora. Se mover... Pra onde você mover, eu posso ganhar uma das suas, né? É. É. Agora deixa eu ver que carta tá daqui, porque senão não vale a pena mover. A estratégia é... Você acha que o game tá ganho, a estratégia pode mudar. A sorte que eu usei a habilidade... É, pronto. Vai mover? Vai ser essa aqui mesmo, vou atacar. Ela, essa daqui. Beleza. Ao ser derrotada na zona de ataque, faz o combate uma vez. Mas aí é zona de defesa sua. É. E a minha, ao ser derrotada na zona de ataque, puxa uma tropa. Eu tenho 4 de defesa. Eu tenho 7. Só que tem mais um de fogo contra vento. Então eu tenho 8. 8, então você tem 4 no dado. Tenho 4 no dado. 5 praticamente, né? Que se eu tirar um. É, se eu tirar um, isso. Tirei 4, já ganhei. Não tem como. Vixe, veio as duas caras. Agora vamos lá. Rapaz, o Faxina pode ganhar esse jogo, velho. Ainda dá. Olha lá, Faustino. Se você com essa daqui, dá pra você eliminar duas nessa rodada. Mas aí são dois ataques que você tem que vencer com ela, né? Entendeu?
se eu movimentar ela aqui, eu posso atacar. É, aí você fez dois movimentos, né? Essa daqui tava no meio, não é? Ah, sim. Mas de onde ela tá, você ataca aqui no flanco e aqui ataca de novo. Ah, entendi. Você faz dois ataques. Mas você tem que vencer os dois. É o bicho me zoando. É. Vou atacar desse jeito, vou atacar ela primeiro. É, é dois contra um, é? É. Né? Eu disse que alguém... Vou atacar aqui. É, vou atacar. Atacar aqui, né? É. Pronto. Eu tenho 5 de defesa, que é de vento. Eu tenho 7. O seu é de terra, mas eu tenho 1 por causa do elemento, que é terra, e tenho 1 por causa da minha líder. Então é 7 contra 7. Mais um. Mais um do líder, que é 8. Então 7 contra 8, né? É. Tem 1 no dado. Então vamos lá, girando 4. Roda 4. Eu tenho que tirar mais de 4, né? É, 4 empata. É, 3 empata e 4 você ganha. Você tem mais um? Ah, mentira, velho. 6. E ó, peraí. Ao ser derrotado, sendo a última tropa aliada na zona de defesa, puxa, ah não, essa aqui é no conta não, né? Não é na linha não. Essa foi a última. Pode tirar sua linha. É, mas lembra de rolar 6. É mesmo, tudo que rolar é o rolei 6. Não, se ele rolar 6, vai atender no nome. A habilidade da minha líder. Ele pode usar várias vezes, ela? Amém, senhor. Rapaz. Mas você derrubou ela. Você tem um outro ataque. Você pode ou atacar ela ou atacar aquele atrás. Isso real, hein? Rapaz. Você ainda tem mais um ataque. Que. Eu vou tentar atacar ela, não. Vou atacar atrás porque. Ela tem habilidade muito boa. É. Tocar essa daqui, essa do cantinho aqui. Tem que ser essa aqui, ó. Pronto, pode atacar ela. Essa. Rapaz. Minha carta. Minha carta. Só que você vai ter dois. Você vai ter dois contra ela. Porque aqui... Não é dois, porque aqui você tinha mais um líder. É mesmo. Tem dois no dado. Joga aí o dado, Kim. O seu dado viciado, que eu nunca vi um dado bom desse. 6! Você tinha 4 empatas. 5 acima. Vamos lá, Faustino. Rapaz. Empatou! Jesus. Meu Deus do céu, velho. Agora você tem que segurar essa defesa, Faustino. Eu acho que não vou segurar não, porque eu não botei uma carta boa de defesa. Ih, era boa? Não. Ele vai atacar a minha... Já virar ela. Oxi. Ó, oh, eu já ganhei essa, velho. Ataca por quê? Quanto defesa ele tem? 2. Então eu já ganhei, pô. Eu tenho 8 aqui, se ele atacar alguém numa linha solitária de defesa, ele ganha mais 4, eu tenho 12. É, ele tem 10 no dado. Eu tenho 10 no dado. Vai, Martinho, joga um dado aí pra tu ver se tu empata. Vou tentar, vamos ver. Joga os dois dados, vá. Primeiro, 1. Tirou um. O outro 1 também, ó. Não, foi 6, rapaz. 6. 7. É 7, velho. Mas ganhei. Rapaz, eu gostei muito de jogar, velho. Ansioso. Curtiu? Curti muito, velho. Incrível, velho. É bacana porque você acha que você vai ganhar e você sai com a certeza que você perdeu. Né? Pô, velho, você quase virou ali, você ia levar duas dele.
É, velho, quase. A sorte foi a sorte agora mesmo foi aceitado aí, mano. É, velho, se não fosse aquele 6. Eu tô... Se eu fosse aquele 6, pô, ó. Aquele 6 aqui tinha assumido essa carta minha aqui e essa. É. Aí tinha assumido essa. Tua tá daqui que já venceu também, só ficou uma. A daqui, meu irmão, eu tenho que me virar pra atacar. Vamos ver aqui essa daqui. Eu não sabia qual era a tua carta. Não sabia. Aqui eu tenho o quê? Ah, essa carta minha aqui era boa mesmo. O problema é que eu não peguei muita carta de defesa boa. Eu peguei muitas cartas de ataque boas. Ah. Mas as minhas defesas não estavam boas. E eu não troquei algumas cartas que estavam na defesa pro ataque. Porque você só pode trocar 3 vezes, né? E eu não fui no monte pegar a carta. Então também a minha estratégia foi errada, né? É, pode ser. Que daí, como você tinha mais ataque do que defesa, seria interessante você ir trocando com carta do monte. É. Durante a rodada, a cada rodada que passava, você trocava com uma do monte. É verdade. Que daí aqui ia começar a aparecer carta de defesa boa, né? Com certeza. O que a gente costuma falar é que a defesa é a parte mais importante de você lidar. Porque a defesa você não escolhe. Sim. O ataque, você pode escolher qual que você ataca. Então, se tiver uma carta ruim de defesa no ataque, você pode... simplesmente pegar escolher outro que tá melhor, né? É verdade. Mas a defesa, quem escolhe é o seu adversário. Então é o que mais você tem que cuidar é a defesa. Sim, sim. Eu quero agradecer essa oportunidade de jogar esse card game. Assim que terminar a transmissão, eu vou baixar ela e vou subir no YouTube ainda hoje, né? Porque a gente tentou transmitir no YouTube, mas não deu certo. Ficou o caso da internet, não tava dando. Tranquilo. Eu já vou subir esse vídeo no YouTube ainda hoje, baixar, sem edição mesmo, e botar pra gente como fosse uma... Não, isso aí. Certo? E depois, muito obrigado mesmo, cara. Valeu mesmo. Eu adorei o game. Muito feliz por ter conseguido a meta. É incrível, é incrível. E olha que as pessoas que vão ver esse vídeo ainda hoje vão ajudar pra gente bater a meta de 30 mil. Você vai ver. Isso aí. Isso aí, a gente tá esperando essa. É, sim. Muito obrigado. Cara, o meu maior desejo é poder jogar isso com as cartas na mão, velho. Se a pessoa já vibra com... É outra coisa, né? Isso vai ser muito legal. Rapaz, vai ser incrível, vai ser incrível. Com a carta na mão, porque você tem a possibilidade de você selecionar melhor... fazer os decks melhor, se proteger melhor, saber o que você tá na mão, né? E você comparado, aqui, tipo, não tem o tempo de você olhar as cartas antes de começar a jogar, você comparado na mão, você monta, você já consegue montar a estratégia. Aqui é um pouco mais complicado. Sim, com certeza. E vamos pensar aí um campeonato... algo do tipo aí pra gente fazer futuramente, assim que tiver esse board game nas mãos, pra gente fazer um campeonato de Strawful. Isso aí, vai ficar da hora, hein? Vai ficar da hora, vamos embora. Muito obrigado, galera nerda, nerd que você tá escutando a gente e tá assistindo aqui a nossa live, muito obrigado. Valeu mesmo, muito obrigado a galera do Strawful, da Odyssey Studios com a gente aqui nessa live. Muito bacana. Vai sair no YouTube também, assim que terminar eu vou baixar esse vídeo e vou subir no YouTube. Muito obrigado e que a força esteja com vocês, galera nerd. Valeu. Falou. Falou.